Aí, Chico, acaba de comer. Pelé! Toma. Tô aí no seminho, ó. Tá deitado, dá licença. Tiago, você quer cocô? Bonita, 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 bonita. Bonitinha, bonitinha, bonitinha. Do cocô. Vem cá. Calma, Chico, Chico. Uma vez. Uma vez só. Parar na hora. Isso. Eu falei uma vez. Para na hora. Se não. Thank you.
Pegar pros homens. Os homens? Olha aí! Tiago foi jantar. Pega aqui, pega aqui. Não, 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 não. Maneiro. Pegando? Não. Tomar uma caixa, né? Tá, pô.